tirou todos os projetores antigos, eram projetores já de mais de 10 anos e já estavam com a iluminação depreciada. Foram instalados 96 projetores LED, são 24 projetores por torre. Eles têm hoje 1000 watts cada projetor e o objetivo desse projeto é atingir aproximadamente 850 lux de iluminação média no gramado, que são os padrões que a própria CBF já exige. A gente fez um processo que a gente chama de focalização dos projetores. Dos 96 projetores que tem nas torres, cada projetor tem um número. No projeto, cada projetor é colocado exatamente num ponto no gramado, que ele não é uma grade, ele não é linear, ele é aleatório, mas existe um software que faz esses cálculos e tenta projetar a melhor iluminação homogênea que a gente possa ter dentro desse gramado. Então, o projetor número 13, por exemplo, ele tem esse ponto focal, que é o número 13. Então a gente adiciona um equipamento, é um laser, que ele está exatamente na perpendicular do projetor. Ele fica lá em cima da torre que está o projetor número 13, apoiado no refletor, e a gente aponta aquele laser para esse ponto no gramado. E a gente trava o projetor nessa direção, e assim é feito para todos os 96 projetores. E assim a gente consegue executar o que o software calculou, a gente consegue reproduzir aqui em campo. Antes disso, obviamente, a gente marca todos os 96 pontos no gramado com um equipamento de topografia. A gente centraliza ele no centro do campo e levanta primeiro todos esses 96 pontos do gramado e para depois subir a torre e focalizar então esse projetor, cada um deles, no seu respectivo ponto. Hoje a gente marcou 88 pontos no gramado, que é um padrão que a Conmebol utiliza, inclusive, que são um grid de 88 pontos linear, então são 11 por 8, e em cada ponto desse a gente extrai uma medição da iluminação horizontal, com o luxímetro na horizontal, e nas verticais, norte-sul e leste-oeste. Então são as quatro faces e a gente consegue então saber o quanto de luz chega por cada lado, desde cima para baixo e nas laterais também. Então, e depois esse relatório ele vai para o clube e o clube pode apresentar então isso para a CBF ou para o órgão que pedir o relatório de iluminação, que normalmente antes de um jogo ser televisionado eles querem saber qual que é o nível de iluminação que eles têm num campo para poder, seguir com o televisionamento de um jogo.